Olá você, tudo bem? Professor Vinícius Faria do Clique Ali Informático para concursos. Hoje estamos aqui para mais uma aula de Excel de Office 365 e nós vamos aprender algumas novas fórmulas, né? Se você não é inscrito no canal, se inscreva, curta, compartilhe. E vamos lá, vamos para mais uma aula para nossa preparação para concurso público, né? Então, pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês usando as planilhas que a gente já está construindo em aula, né? Eu vou mostrar para vocês uma forma né, de fazer contagens de células, né, contagens de valores. Então, imagina o seguinte: você tem um universo de números, de valores. Aqui eu tenho poucos valores, mas pode ser que tenha diversos valores, né, uma planilha gigante. Então, como que eu faço para fazer a contagem da quantidade de valores, de valores que atendem determinada... É, critério né então eu vou mostrar para vocês uma fórmula aqui deixa eu tentar fazer do melhor jeito possível para que vocês tenham visualização de tudo aqui do todo né aqui bom é existe uma fórmula chamada conte tá então tem o conte número conte c conte C e conte valores Essas são as quatro fórmulas que nós vamos utilizar cai muito em concurso a fórmula conte então presta bastante atenção faça essas notações que forem devidas que esse tipo de fórmula cai bastante em concurso público em diversos concursos tem pedido Então vamos lá vamos começar com o conte número Então o que seria esse conte número tá então a fórmula é conte. num tem um assentinho e ele vai pedir um intervalo que você queira contar a quantidade né de Itens, então aqui quantos itens eu tenho nesse intervalo aqui? Então, quando você coloca conte números, você coloca o intervalo, ele retorna a quantidade de itens de números. Então, se eu colocar aqui essa mesma fórmula, eu vou colocar novamente aqui, ó, continuo certo, e eu vou colocar isso daqui. Então, o que que acontece aqui? Perceba que ele vê o número. Tá? De, de itens aqui dessa, dessa lista que a gente fez. Tá? Então quantos valores tem aqui? então se a gente fizer 4 vezes 6, 24 itens. Então é a forma de contagem, tá, número de itens que você está contando ali. Nós temos também uma outra fórmula que é conte C. Da mesma forma que a gente fez na aula passada para dizer se está aprovado e reprovado, a gente viu a fórmula C. Só que aqui é um pouquinho diferente, tá? Então cuidado que esse é o grande detalhe que pode pegar você num concurso. Eu vou explicar as diferenças para vocês ficarem muito ligados nisso. O COUNT.C ele também vai pedir um intervalo para ser comparado, tá? E você vai colocar daí o ponto e vírgula para separar o intervalo. E agora vem o critério. tá O critério que é, que é diferente. Por quê? O critério, mesmo sendo uma condição, ele sempre vai ser entre aspas. Então, o critério do conte C e do conte C, ele sempre é entre aspas. tá Então, por exemplo, imagine que você quer saber quantas notas que o estudante tirou que foram abaixo de 70, então menor que 70. Então você pode fazer a contagem de todos os valores menores que 70. Ele vai retornar 10 valores. Então a gente pode observar que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 valores que são menores que 70. Tá certo? Tá? Lembrando que na fórmula C, eu vou apertar aqui só para vocês observarem, ela é um pouquinho diferente. Vinícius, como assim diferente? Essa aspas ela é utilizada para imprimir o um resultado. tá? Mas eu poderia fazer aqui, ao invés de usar aspas para imprimir um texto, eu poderia usar é, uma expressão também aqui. Por exemplo,. É, G, é, vamos pegar aqui E6 Mais Por exemplo Ou poderia colocar E6 Né? Então aqui ele está aprovado E6 é 80 Né? Vou reprovar ele Ele ainda está aprovado Olha só Ele pegou o valor do E6 e jogou aqui Percebam então a, a a questão por exemplo se você pode pôr uma expressão aqui você pode pôr uma outra regra que não vai estar tá entre aspas tá pode estar tá fora de aspas você usa aspas para escrever texto tá aqui é para escrever texto se você quer fazer uma fórmula você pode colocar assim ó não se for maior é, se for menor que 70 não vai escrever é, reprovado. Ele vai escrever isso aqui. Tudo bem. Tá? Ou ele vai fazer uma operação matemática. Então, ele vai, se for menor que 70, ele vai fazer E6 mais F6. Eu posso fazer isso. E6 mais F6. Olha só. Ele fez um cálculo. Então, na, na função C, você pode fazer uma conta. Caso uma situação seja tal, faça isso. Por exemplo, você pode pegar uma planilha e verificar todos os, os, os produtos que estão com estoque muito grande. Que está próximo do vencimento, por exemplo. Então, se produto... Aí você pega o um intervalo que é vencimento dos produtos. Se o vencimento é, for menor que 5 dias, por exemplo, se põe 5, tá? Se vencimento menor que 5, então você vai pegar o valor do produto e vai descontar lá menos 20%. Você vai pôr em promoção. Todo produto que está perto do vencimento, automaticamente sua planilha vai atualizar com desconto esses produtos. Tá? Isso é uma operação matemática, então não tem aspas. Isso na Fórmula C. Quando a gente quer escrever um texto na fórmula C, a gente coloca reprovado entre aspas. Beleza, ótimo. E que, qual que é a diferença no conte C? A diferença é que, para você verificar uma condição, ela sempre é entre aspas. Por quê? Porque o conte C também verifica textos. Eu quero saber. Por exemplo, aqui eu vou fazer um conte-se diferente. Olha só. Conte-se. Aí eu pego o intervalo. Olha para esse intervalo para mim. Conte-se tiver a palavra aprovado. Quantos estão aprovados? Dois. Então, o conte-se verifica tanto números como textos. Então, isso é interessante, porque você pode combinar o C e usar o conte-se para ler o texto que está aqui dentro. Tá? Ah, Benício, eu poderia usar assim. É, eu poderia ter uma lista com nomes lá: Ana, Pedro, Ana Paula, Joana e assim por diante. Eu poderia fazer aqui: conte c intervalo e colocar assim: conte c Ana. Eu tenho um ano, então vai pegar a palavra exata. Se essa lista se repete, certo. Agora eu tenho três anos, e no intervalo aqui eu expandi ele para linha. Qual linha? Eu fui 23, e eu tenho três anos, certo? Então eu acho que todo mundo entendeu. O conte C é isso aí. tá Ótimo. Então nós temos o conte C, o conte número e o que é o conte CES? Olha só, Conte CES. O conte CES, você vai colocando sequências de, de critérios. Imagine que eu quero observar esse conjunto. Eu quero saber quais notas for, quantas notas foram menores que 70, Lembrando que intervalo primeiro aí vem um ponto e vírgula, então é sempre assim ó: intervalo, ponto e vírgula, depois vem a condição. E lembrando que a condição ela sempre entre aspas. Então eu quero saber quais notas foram menores que 70, quantas foram menores que 70, mas foram maiores. Aí eu pego o mesmo intervalo, olha só: ponto e vírgula, ponto e vírgula, aspas, e eu quero saber quantas foram maiores que 60. Então eu posso fazer uma combinação de critérios. Aqui teve um erro de sintaxe. Vamos, vamos achar aqui onde foi o erro: cont C, o intervalo, aspas, ponto e vírgula. Então, a expressão aqui, a primeira, está correta. É que eu coloquei menor que 70 e maior que 60. Não, é maior que 50, porque ele retornou nulo, tá? Por conta de não existir. Aqui, deixa eu ver. A condição pode estar errada. Menor que 70 é 69 e tal. Maior que 50 é 60. Aqui, temos... As aspas, o primeiro critério, ponto e vírgula, certinho, intervalo, a condição 1, menor que 70. Nesse intervalo tem vários valores menores que 70. E no segundo critério, eu coloquei o mesmo intervalo, aqui tem intervalo errado, né? O intervalo está indo na Tg ali, ali está indo Tf, eu vou por F também, o mesmo intervalo. Com um critério que seja, né? Aqui eu tenho outro critério que é maior que 50, tá? Lembrando que o erro da fórmula estava o quê? Intervalos diferentes. O conte C, então isso já é importante para vocês saberem também. O conte C -se sempre vai usar o mesmo intervalo, tá? É uma comparação de intervalos, tá? Que você vai fazer... Só a mudança do critério. Você vai combinar vários critérios. Então, você pode concatenar várias informações. Aqui, se vocês observarem, nós temos menor que 70, essa. Menor que 70, várias. Só que eu coloquei na minha condição maior que 50. Então, maior que 50 são essas. Esses 60. Porque 50 é igual, né? Ah, mas eu quero 50 também. Opa, vamos lá. Maior ou igual a 50. Aumentou um. Tá vendo que aumentou esse? Então, maior ou igual se faz com a seguinte: Ó, isso aqui é maior ou igual. Eu posso fazer menor ou igual. Tá, então agora pegou mais um valor que é um 70. Do intervalo, deixa eu ver 70. Não, tem 1, 2, 3, 4, 5. Ele tá olhando para algum valor que eu não tô vendo aqui. 70. Aqui, tá? Então, é, fique atento a isso, tá? A, a esse tipo de, de situação, tá bom? E temos ainda mais uma coisa, mais uma coisa. Nós temos ainda outro conte que é o conte ponto valores conte valores ele vai verificar todas as células que não estão vazias então às vezes você tem um conjunto de célula que falta preencher e tal você quer saber quantos valores foram preenchidos então esse daqui célula vazia ele vai descontando o valor então ele conta quantas células não estão vazias então, às vezes, você está fazendo um, uma amostragem ou um tipo de escala psicológica que tem alguns atributos que você vai marcando X assim, ó. E você quer saber quantas não estão vazias. A partir do momento que você tem um texto, ela está vazia. Ó, não tem texto? Está vazia. Então, assim, é muito fácil de você fazer contagem. Imagina, eu vou até fazer um exemplo aqui mais prático para vocês entenderem o que eu estou dizendo. Você foi lá e criou uma planilha. É, que tem vários quesitos e você vai marcando x nela, deixa eu dar zoom aqui você vai pegar assim um universo de pessoas, vários entrevistados né, vamos pegar assim e você vai fazer uma, uma pesquisa, tá então aqui tem um, um questionário aí que tem a questão 1 olha só questão 1 questão 2 Seleciona as duas, ele vai pegar a diferença e vai fazer as demais. Isso é alça de preenchimento faz, ele ele muda, né? A gente já viu isso em aula. Agora imagina o seguinte: tem vários entrevistados, tá? E imagine que aqui do lado você quer, aqui são os entrevistados. Eu vou inserir uma coluna esquerda. Então aqui eu tenho entrevistado um, entrevistado dois, tá bom? Lembrando que eu posso fazer um e dois e puxar, ele vai preencher o resto, porque ele vai fazer a diferença também. Beleza? Então vamos lá. O exemplo que eu quero dizer é o seguinte: você vem e quer saber. Ah, esses falaram isso, esse respondeu aqui, que esse sintoma aparece, esse sintoma aparece, esse tem sintoma, esse tem sintoma, esse também tem isso, esse tem isso, esse tal. E você vai preenchendo vários sintomas, tá bom? Beleza. Aí, você quer no final fazer uma contagem de quantidade de valores. Então, você faz conte, ponto, valores. Você vai discriminar o intervalo que você quer contar. Então, eu quero contar tudo que tem valor, que tem o um x. Enter. Então, 3. Agora, como a gente sabe que se puxar para a direita, ele vai repetir a fórmula mudando só coluna porque não está travado então aqui eu consigo saber ó nossa é, qual o sintoma que aparece mais nas pessoas que corresponde é, que a maioria dos indivíduos tem determinada patologia então aqui ó eu consigo fazer todo um um compilado né só fazendo x ó que legal então isso daí fica para vocês como uma dica né de estudo Lembrando que o conte é cai que bastante concurso tá então preste bastante atenção faz anotação dessas fórmulas se você quer também um, um bastante fórmula que cai em concurso e tal tá aí o link do resumão para TJSP. e o resumão de informática mais geral né ainda vou produzir o do correio se você já adquiriu o resumão manda aí o um e-mail para cursos. Clica ali arroba gmail.com que eu vou enviar gratuitamente do TJ para quem já adquiriu o resumão é, no Hotmart do, do Clica Ali. Então, bons estudos, vamos lá, anote aí, siga em frente e valeu, falou!